Você discorda dos termos do seu confinamento? O amor não é um crime. Eu, Killian Wolfe, fui libertado das minhas amarras e tenho uma dívida eterna com você. Faça bom proveito da sua liberdade, então. Deus é bom. O amor dele nos é dado. Deus me salvou de ter... Nunca é, mas é amor. Você... 50... Você foi ao... Na pelo... Se... Se eu... Sam, Kit e Kimmel. Os trovadores está completo. Agora veremos se eles se apresentam. Podem vir! Podem chegar! Amigos! Fãs! Apaixonados! Vocês exigiram nossa... Escutem, amigos e guerreiros. Podem vir, podem chegar aqui no salão de hoje. A gente possa se reencontrar.